De crime na conversa. Vou, na medida em que colocar esse documento lá no Ministério Público Federal, vou conversar com o presidente Temer, vou pedir licença do Ministério, enquanto o Ministério Público não se manifestar. Vai responder, a minha indicação é que fique respondendo pelo Ministério o doutor Diogo Oliveira, que é o meu secretário executivo.